Usada a tranquilidade, meu nome é Marvin Tabosa e a gente vai começar agora mais uma análise e mais um aulão de um batera que eu não sei o nome dele, mas eu vou descobrir aqui agora pra vocês, mas é o batera do Vader, tá ligado? O nome dele tá aqui, Michael... Eu não sei pronunciar, mas vai aparecer aqui na tela pra você. Cara, eu já tô ligado que o Vader é uma banda que tem bastante blast beat e bastante pedal duplo. Então já vai ser um aprendizado de resistência sensacional. Se você não me conhece, meu nome é Marvin Tabosa. Toda terça-feira eu tô aqui analisando e trazendo um batera pra gente aprender com ele, né? Não só reagir, mas aprender com ele. Então se você tem algum batera que você vê o vídeo dele, tem que ser um vídeo dele, e você pilha muito, cara, coloca aqui embaixo o link que eu vou assistir ele com certeza e vou trazer aqui em algum momento pra gente conseguir aplicar e aprender com a sabedoria desses grandes mestres, maravilha? Vamos que vamos. Ué, começa com tecladinho? Ah não, beleza. Comecinho, e ele meteu uma frasezinha ali, né? Se eu não me engano. Olha o pezinho dele, ó. Olha o pezinho dele no meio da sapata. Olha só, se vocês pararem pra observar, olha aqui, ó. A sapata acabou aqui, né? Então a metade do pé dele tá pra fora. Por que a metade dele tá pra fora? Por que a metade dele tá pra fora? Quase que não sai. Porque aqui ele tá aproveitando mais da mecânica do pedal. Se você usa o seu pedal, o seu pé mais pra dentro do pedal, usando a sapata toda, você tá utilizando mais força do seu pé, da sua perna. Agora, se você está utilizando mais o pé para trás, mas no meio para trás, ele até utiliza um pouco mais do meio, o pedal que é pequeno mesmo, você está utilizando mais a mecânica, então você aproveita, você gasta menos força. O que, que ele está fazendo? É a mesma coisa do groove anterior. Vou fazer essa variaçãozinha, mas eu vou usar o stack para simular a cúpula. Ou melhor, eu vou usar o ataque para simular a cúpula. Uma coisa é você observar que ele tá utilizando bem os dedos aqui, tá? E agora vamos ver como é que ele vai utilizar os dedos do blast beat. Eu já vi que é insano. Ó, aqui. Tá aqui só, ó. Percebe que o dedinho dele tá sobrando, tá só aqui, ó. Tem a variação ali de ataque e raio. Opa, calma aí, vamos pegar essa parte. Ba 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 din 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 ba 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 din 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 ba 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 din din din. O que acontece? Ele tá usando o blast beat, se eu não me engano, é o hyper blast, não sei se é o boom blast, acho que é o hyper blast. Que ele tá tocando a caixa junto com os bumbos juntos. Ele tá acentuando aqui na cabeça. 1 2 3 4. 1 2 3 4, tá? Isso depende obviamente da contagem do BPM que ele tá tocando. Depois ele faz a mesma coisa no ride. Então todos os bumbos estão junto com a caixa, beleza? E aqui no ride é a mesma coisa. Ele tá batendo uma vez. Saca só.
Dia 5, persinado. Dia 9, todinho. 14. 17. O 30 dias de pele são 30 dias de exercícios completamente diferentes um do outro para te fazer evoluir com apenas 10 minutos de estudo por dia, acompanhando um calendário para você se manter disciplinado, acompanhando partitura e acompanhando um suporte no Telegram para você tirar suas dúvidas e mandar os seus vídeos. Clique em algum link aqui na tela e adquira agora o 30 dias de pede para a sua evolução. Ele faz muito mais rápido, né? Agora ele tá usando o mesmo padrão, mas vamos pro padrão que ele utilizou no Hyde, que é bem legal, tá? E ele faz uma variação de step com splash. Aqui na caixa ele tá fazendo a mesma coisa. O tempo todo, fez a frase de single, beleza, no caso ele trouxe pro tom, vou trazer pro surdo, só que com a sacada. Esses bateras de death metal, eu não sei se o Vader é uma banda de death metal, né, mas pelo esse tipo de velocidade parece a banda de death metal, ele estudou muito bem um single. Tu vê que o tempo todo ele tá utilizando muito single. Pra quê? Pra conseguir fazer esses tipos de frases que se mantêm e ter essa potência em blast beat. Depois aqui, ele trouxe, às vezes dá a impressão que não, mas ele trouxe a caixa pro E. Dá a impressão que tá na cabeça do tempo, né? Um, dois, três, quatro, mas não. A cabeça do tempo tá o bumbo. Observa só. Acho que isso é o espirro aqui, né? E a mesma variação, né? Mesma variação. Naquele momento aqui, que ele tava tocando assim que eu apontei, ele tava fazendo um skunk beat, né? No caso, o upbeat. Então a caixa tá no E. É a mesma coisa que ele tava fazendo no hatch, só que no ride ele tá acentuando o tempo todo. Saca só. A dobradinha no duplo bel. Nossa, que rápido, né? Essa virada, nada demais, né? Quer dizer, na velocidade ela é muita coisa, né? Mas o formato dela é muito difícil. É caixa, no caso eles os dois tons, eu vou usar o surdo. Caixa, dois surdos, prato, prato. Mesma coisa daquela parte. Caixa no E. Cara, música insana, você percebe que é uma música de 2 minutos ali, né? Porque tinha 10 de introdução. O tempo todo ele tá usando acho que é o Spivak, se eu não me engano, tá galera? Posso estar falando besteira, que vocês me corrijam se eu estiver falando besteira. O Spivak, então ele tá fazendo um movimento muito mais do pulso aqui, tá? E aqui ele utiliza também os dedos. Você viu que na mãozinha aqui embaixo ele tava utilizando mais os dedos. Ótima banda, cara. Batera sensacional, preciso no que ele tá fazendo. Os blast beats são insano. Você viu que até o momento eu joguei pra mão direita porque eu não conseguia comportar com a mão esquerda, porque é muito rápido. Não é o tipo de som que eu toco também. Mas vale o aprendizado, isso que é o mais importante. Se você ficou até o final, manda um salve, Bambu. Parabéns por ter ficado até o final, por ter assistido o conteúdo completo aqui. Não sair pulando, achando que já sabe de tudo. Isso é maneiro pra caramba. Parabéns pra você. Eu sou muito grato por isso, por ter ficado até o final do vídeo.
coloca o link do vídeo que você quer ver aqui nos próximos... nas próximas terças, né? E aqui embaixo tá o grupo do Telegram também, cara. Não se esquece, entra nele, é de graça. Volta e meia, solta com a partitura ali. Manda algum áudio falando da correria que tá. Eu acho que é interessante você que é ver de bateria, ver de música, tá ali dentro e saber um pouco mais sobre alguém que tá nesse rolê que é de verdade, que tá o tempo todo. Grande abraço, beijo no coração.